Oi, pessoal! Hoje eu vou levar para vocês para acompanharem a minha tarde depois do estágio. Estou a fazer um estágio a domicílio, então acabo terminando sempre mais cedo que previsto, entre 12h30 a 1h. E achei interessante eu levar vocês, mostrar para vocês a minha tarde. Aqui eu já estava na Primark e depois fui comer. Logo em seguida, e finalmente, cheguei em casa depois de um dia tão cansativo e muito, muito longo. Porque eu cheguei em casa, eram umas 15 alguma coisa por conta das compras que eu fui fazer, né? E também o tempo que eu fiquei a comer aí fora. Então, estava mesmo muito cansada já. Aqui eu estava a servir o meu suco favorito, um momento que me dá muita energia para poder vir falar com vocês. Então, pessoal, cá estou depois de muitas horas. Eu cheguei em casa, dormi muito e por isso que agora estou com uma cara de sono, estou um pouco mais lenta. Porque acabei de acordar, então ainda tenho que encontrar o meu verdadeiro eu. Vou mostrar para vocês algumas compras que eu fiz lá na Primark. Fiz mais compras de decoração para casa. Fui também no Action e aí eu comprei produtos para limpeza, mas se vocês quiserem eu posso mostrar para vocês no próximo vídeo, no próximo vlog. Mas aqui eu vou me concentrar mesmo nas compras da Primark, que foram mais decorações. Mas primeiramente deixa eu vos mostrar o que chegou no correio. Eu tenho encomendado algumas coisas na Amazon, mas não sei. Tenho encomendado várias coisas na Amazon, só que aí foram entregues. Comecei a receber pouco a pouco. E agora eu recebi este deodorante aqui. Este desodorizante. Mu. Ai, da Rexona, que é muito bom. Que é muito bom, muito bom. E veio nessa caixa bem grande. Em seguida, comprei este. Oh, sujou um pouco aqui. Talvez sujou um pouco. Comprei este, não sei se é um vaso, se é só uma decoração para tipo ficar assim exposta. Tá muito claro, então não vão conseguir ver melhor. Mas tem detalhes de olho aqui, como se fosse um rosto, um meio rosto, né? Achei bem bonito no tom do daqui em casa, né? Gostei bastante. Comprei este jogo de tabuleiro, não tá vendo não. Muito de decoração, espelhado, vem dois. Ainda não sei onde é que eu vou colocar, mas estou a mudar algumas coisinhas aqui. Este vaporizador para tipo, passar na cortina, almofadas, para deixar a casa cheirosa. Pastilha. Comprei um porta-retrato ou quadro? Não sei. Comprei este porta-retrato ou quadro, não sei mais. Pra colocar uma foto. Pra colocar uma foto minha e da minha irmã. Tenho algumas almofadas aqui que já estão a ficar bem achatadas. Então comprei mais duas novas pra trocar. Essas são bem boas da Primark. Em seguida, eu acho que tudo. Comprei pra mim esta blusa, que eu achei bem bonita as cores. Já me faz lembrar o verão. E comprei também este vestido. Oh, vou ver minha barriga. Comprei também este vestido aqui. Ele não é tão longo assim, mas creio que vai ser mesmo longo. Porque se você for baixinho, baixinho vai ser longo. Se você for um pouco alta, vai ser um pouco curto. E eu acho que vai ficar bem com o meu tom de pele.
E essas foram as minhas compras. Agora que eu ainda não sei o que que eu vou fazer. Provavelmente pensar em que eu tenho que, no que eu tenho que comer. Mas eu vou mostrar pra vocês o que eu for fazendo. É isso, pessoal. Este sumo é muito bom. É isso, beijos e nos vemos daqui a pouco. Então, coloquei o casaco, vou rápido na loja comprar pão, presunto e queijo pra mim, porque é o que eu levo no estágio e acabou. Então eu tenho que comprar. E como hoje é sábado, amanhã domingo as lojas vão estar fechadas, quase todas as lojas. E não vou ter mesmo tempo mais durante a semana, a outra semana. Então eu vou já hoje agora, são 18 horas, quase 19. Eu tenho sorte que a loja fica bem perto aqui de casa. Se eu for contar, são 3 minutos para quem anda devagar. 3 minutos a pé. E se você andar rápido como eu, e na média 2 minutos a pé. Então, o dia estava muito nublado, choveu. Esse dia todo está chovendo muito, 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 muito. Já estamos na primavera, mas ainda assim continua chovendo. Cheguei no Carrefour, comprei o meu presunto, peguei o meu queijo, tudo para fazer, para poder fazer o meu lanche que eu levo lá para o estágio. Chegando em casa, já estava na hora de eu começar, entre aspas, a minha rotina de noite, né? Então eu vou preparando já o meu sanduíche de noite para o dia seguinte não fazer, né? Daí eu consigo dormir mais, consigo ganhar alguns minutos de sono. E sempre que eu puder ganhar alguns minutos de sono, eu tento fazer isso. Então eu preparo as minhas sandes, coloco manteiga, o presunto e o queijo. E põe tudo isso no papel alumínio. Logo em seguida eu vou preparar a minha bolsa. Quando eu faço estágio domicílio, eu levo uma pequena pasta só, uma pequena bolsa. Mas como eu vou no dia seguinte, domingo, eu vou diretamente para a igreja, então peguei já essa tote bag para poder colocar tudo que eu precisar, colocar minha blusa, o meu sumo, as sandes que eu fiz, o meu block notes, onde eu faço as minhas anotações do culto. E aí dentro também tem a sombrinha e outras coisas. Então, pessoal, eu acho que vou encerrar o vídeo já por aqui. O que que eu fiz? Eu arrumei as minhas coisas, como vocês puderam ver. Fui tomar também banho, fiz a minha skin care. Meu Deus! Fiz a minha rotina noturna do cosme, rosto e corpo. E por isso que eu tô assim muito linda. Vou terminar por comer. A minha comida já tá pronta. Vou terminar por comer. E eu vou ficar assistindo televisão. Até porque hoje é sábado mesmo. Então vou procurar um filme pra assistir. Ficando nas calmas. Até que dê a hora pra eu ir dormir. Amanhã e domingo. Eu acho que também vou dar continuidade amanhã, domingo, ainda não sei. Caso não, beijo, beijo e yeah. Já estamos no final do vídeo, eu vou parar por aqui. Agora chegou o meu momento de sentar, descansar, assistir TV e aproveitar algumas horas que me restam antes de dormir. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se for o caso, clique em gostei, compartilha e vai apoiando, né? Vai apoiando e fiquem com Deus. Beijo, beijo.